50? 55. Javali. Olha lá, 51 metros. Câmbio lotado alto. Ô, Grimaldo, peraí só um instantinho, Grimaldo, que eu filmo o alvo. Só tem uma galinha lá, né? O dele é melhor. A arruela grandona, igual de caminhão. O 81 pediu um amigo aqui, 2 mil conto, né? Ah, 2 mil conto. Quanto que eu já pedi um negócio assim, 2 mil, né? Olha lá, derrubei o coelho. Não tem desse, não. Isso é X. IGT, não? É. Mas IGT sem ser o da gama, né? Isso aqui, pessoal. O metal foi, eu só não escutei. Você quer bater na perna? Não precisa, não. Que dá, a câmera tá puxando. Pegou por baixo, Zé? Vai ser 5 tiros quem faz com menos tiros, viu, gente? Pegou por baixo? Parece. Pode ser que tenha pegado a parte de baixo. Não sei se pegou por baixo direito, mas é que eu vou ficar olhando. Aqui dá ao vivo, né? É. Subiu um pouquinho agora. Ah, acertou. Opa. 3 tiros, 2 alvos. Puxa o zoom aqui, Bobili. Engraçado, o chumbinho demora, chega lá, 50, 1, 2, não sei como é que é longe, o chumbinho vai devagar. 3 para 2, aqui, qual que é essa arma? Arma é? É a arma que... É Gamo Black Fusion IGT. 4,5. 4,5. Deixa eu só botar lá no alvo, lá, Zé, peraí só um instantinho. Pode ir, Zé. Pista quente pra você, Zé. Acertou no metal. Não dá pra saber, Zé. Como ele tem marca, né? Gosto demais, tá doido. Mas, ô, Grimaldo, eu tenho uma 4,5. Essa 4,5 tem uma 5. Agora isso acertou, não. Pode ir. É o segundo, né, Zé? E tem essa aí polímero, né? Polímero é mais leve. É um pouco mais leve, a madeira é linda, né? Pegou também no metal também, Zé, mas não nele. Acertou com ele, Zé. Quatro tiros, um acerto, Zé. Você viu agora nas avisadas? Acertou no metal, 5 disparos. Grimaldo, sua vez. Aqui, professor. Olha lá, 51 metros. Câmbio lotado alto. Ô, Grimaldo, peraí só um instantinho, Grimaldo, que eu fumo o alvo lá. Meu banco tá doendo, a empresa. Rapaz, acertou. Não, eu não consigo acertar nada. Mas tá pegando. Ah lá, agora você acertou na coisa. Um pouquinho pra direita mesmo. Ah, agora acertou. Como é que você fez? Eu joguei para a esquerda. O tiro está saindo para a direita. Tem que, aqui, ó. Tem que dar uma regulada aqui, ah, não tem, Ribeiro? Eu vou dar uma regulada para você. Você tem que tocar para lá. Não, pois é, mas deixa o Arquimedes, que o Arquimedes conhece aquele ali, não sei de nada. Você mirou onde lá, o... É verdade. Lá em mês de junho, julho, agosto, você pode caçar javali. Pega ali, perdiz e... De novo a galinha. Acertei duas vezes a galinha. 3 tiros, 2 acertos. Vou lá acertar ela. Era isso, Zé? Não. Essa bunda aguenta mais que isso, rapaz.